Fala galera do meu canal, de ouvindo de São João da Barra. Deparei com essa obra de arte aqui, olha só. Eu chamei o dono da casa, ninguém atendeu, eu invadi pra fazer o vídeo, né? Tomara que ninguém dá tiro na gente aqui, mas olha só que relíquia, cara. Cara, eu sou apaixonado por casas antigas assim, ó. Olha só que doideira, ó. Ó. Cara, é uma casa imensa, ó. Dá até pra tirar uma foto bacana aqui, ó. Tirar uma foto aqui. Tirei uma foto, cara, muito bacana. Não dá pra entrar porque a casa tá um perigo. Pode estar caindo um pedaço da casa. Mas você que tá recebendo o vídeo agora aí, tentando diminuir a tela que eu tô conseguindo não. Você que tá recebendo o vídeo aí, já dá um gostei, tá? E ative o sininho de notificação, se inscreva no canal, tá bom? Eu não sei, não vou ver se eu acho a data da casa aqui. Essa casa é muito antiga mesmo. Tá caindo os pedaços. A rodovia 356 é ali, ó. Que vem de São João da Barra sentido a Itaperuna e a Campos. Mas olha que maneiro, cara. Muito bacana. Olha isso aqui. Olha a sacada ali em cima, ó. Tá vendo ali? Olha a sacada. Não tinha quase que espaço nenhum pra pessoa sair da varanda. Pra sair e ficar na varanda, ó. A única coisa que tinha a porta ali, tem a porta, né? Tem uma porta falsa aqui também, ó. Não sei se tinha a porta antigamente. Tem essa grade aqui que é o parapeito pra pessoa não cair de lá pra cá. Agora ali, mesma coisa também, uma sacadazinha ali, ó. Muito bacana, cara. Pensa, muita raça de janelas, tá? Pra você ter ideia, a família daqui, sei lá quem é, não sei se isso aqui pertence à usina de Campos, mas eles, uma porta dessa aqui, eles colocaram aqui, ó. Tá vendo? Colocaram tijolo pra ninguém entrar, tá? Tá com tijolo, tijolaram pra ninguém entrar. A janela aqui, mesma coisa, ó. Tá com tijolo, ó, pra ninguém entrar. Eu creio que a porta ali, aquela porta, a mesma coisa também, porque se deixar, as pessoas entram, mendigam essas coisas e acaba morando aqui, entendeu? Acaba morando aqui, mas muito bacana mesmo, cara. Pena que eu não tenho detalhes pra mostrar, pra falar com vocês sobre a casa. Tipo a data, de quem era. Eu apenas passei aqui e, como eu gosto, aí, ó. Pode ver que a janela, entijolaram pra ninguém entrar. Essa aqui, como não tem acesso nenhum a essa porta, ficou aberta. Mas a janela tá entijolada. Ali, mesma coisa, colocaram o tijolo pra ninguém entrar. Tá vendo? Muito bacana mesmo. Aqui, ó, lateral da casa, ó. Aqui. Que imensidão de casa, ó. Entijolaram pra ninguém entrar, tá vendo? Botaram tijolo pra ninguém entrar. Nessa aqui. É. Muito bacana mesmo. Tá aí, ó. Tem uma porta aberta ali. Vamos ver o que tem naquela porta ali. Isso é até perigoso. Pode ter gente escondido num troço desse aqui. Viu? Então você que tá recebendo o vídeo, se inscreva no canal. Tá? É muito escuro. Não dá pra ver. Não tem como, não tem como ligar a lâmpada, tá? Aqui tá aberto. Mas não tem como, aqui não tem como ter acesso lá em cima. Por isso que tá aberto. Tá? A família, seja lá quem foi, fizeram isso para que ninguém entre na casa. Moradores, mendigo, essa coisa assim. Então, você recebeu o vídeo, cara, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. Curte o vídeo também que você tá recebendo, tá bom? Ajuda o canal a crescer também no botão apoiar que tem embaixo aí. Apoie o canal com a contribuição aí, o Pix eu deixo sempre embaixo aí, tá? Ajuda o canal a crescer pra gente poder aí conseguir uma filmagem melhor para vocês. Você vê aí a dificuldade que a gente tem para fazer um vídeo para vocês, entendeu? Então recebeu o vídeo, ajuda aí, tá bom? Daqui eu entrei sem permissão, porque eu bati palma e ninguém atendeu. Com certeza ali o morador mora ali, ó, que fica vigiando, tá? Tem um barracão antigo ali também, tipo uma garagem antiga na reta do meu dedo ali, ó. Tá vendo? Tipo a garagem antiga também. Mas tá aí, muito interessante. Pena é que eu não tenho como entrar dentro de casa. E também nem tem como perguntar às pessoas a data da casa direitinho. As casas antigamente tinha ali na beirada ali, ó. Ali, na lateral assim, tinha sempre um desenho feito de gesso com a data da casa. Aqui não tem, então eu não sei a data da casa, tá? Não sei. A palmeira aqui, ó, de tão velha que é, caiu. Essa palmeira, quando chegar a cair assim, ela é centenária. Isso aqui é uma palmeira que caiu. A palmeira centenária tem mais de 100 anos, tá? Então você imagina a idade de uma casa dessa aí. Tá bom?
esse vídeo pequeno, não tem como entrar dentro da casa, infelizmente. Também se entrar também é perigoso, tá? Você cair ali, se furar num prego ali, muito perigoso. Mas você repara que essa casa, essa região aqui na casa, que tudo pertencia à casa, ó. Ali, ó, parecia ser tipo uma oficina no lado que tratou ali. Deixa eu focalizar o celular ali, ó. No lado que tratou ali, tem um trator ali. No lado que tratou parecia ser uma oficina. Aqui é a casa do morador. A casa do morador parece que é a casa mais atualizada, o estilo dela. Parece que ela é mais nova do que a casa grandona aqui. Mas pra lá você vê, ó. Ó, tem tipo, ó, só coisa antiga. Eu não posso ir lá. Ó, tem um curralzinho ali. Mas as coisas que pertencem a essa casa antiga é esse barracão aqui, que parece que seria aí uma oficina. Ali parece ser um banheirinho de uma porta ali, tá? E tem lá embaixo também que parece ser um barracão grande, tipo alvenaria, alguma coisa assim. Onde eles fabricavam coisa de cavalo, arreio, essas paradas assim. Tudo feito de madeira, roda de carroça, essas paradas assim. Então, eu não vou me adentrar, que eu não perdi permissão, tá? Mas o nosso vídeo vai parar por aqui. Pena eu não saber a data da casa direitinho, tá? Pena eu não saber a data da casa, mas muito bacana mesmo. Então você que chegou até aqui, curte o vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, comente aí embaixo também se gostou do vídeo pra gente poder estar fazendo mais vídeos assim, tá? Os detalhes da casa, como eu disse, eu não tenho, não sei de quem a casa é, tá? Eu nem tenho tempo de sair procurando, me afundando de quem a casa, qual a data que é, porque pra pessoa fazer isso, ela tem que viver só do YouTube, né? E eu por enquanto não tô assim ainda, mas quando eu tiver aí recebendo um dinheiro do YouTube, que eu não recebi nada ainda, eu vou poder estar fazendo isso, viver só do YouTube e pegando esses detalhes bacanas para você. Então, um abraço para você, vou finalizar o vídeo até aqui. Um abraço para você e tchau.